Fala galera, aqui é o Ed trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, galera, o episódio 251 de Dragon Ball Z. Vamos ver o que, que vai acontecer neste episódio. Não tem muito o que falar, porque os episódios passados aí não teve, tipo, nossa, meu Deus do céu, quanta coisa que mudou. Então, vamos aqui só assistir, mas antes, não se esqueça de curtir, comentar e se inscrever aqui nesse canal, que vocês me ajudam bastante, beleza? Meta de 100 mil inscritos para começarmos a assistir o One Piece, e também, se você quiser, é claro, se torna membro aqui no canal. Fica à vontade que você vai ter uma semaninha de vídeos adiantados do que todo mundo, beleza? Sem relação, bora lá, para o react. I'm feeling lonely. Parei. Essa música tá na cabeça. Escutem. Eu tô muito ansioso, parece que os garotos vão tentar fazer... Eu também, minha perna não para de tremer aqui. O treinamento. Vamos lá pra ver. Eu não quero mais. Como vão utilizar muita energia, eles vão fazer fora do templo pra não destruir. Disseram que quando fizerem a fusão, eles vão se transformar num grande guerreiro por causa do aumento de seus poderes. Mas que aparência será que eles vão ter depois de unirem os planos? Eu tava pensando nisso. Os são tão parecidos que não haverá uma mudança muito drástica com eles. Na verdade, eu tava pensando, tipo, quem que... Quem que vai ter a consciência? O que vai acontecer com o nome quando se fundirem? Como nome? Por que você tá pensando? Vai se chamar Gotenks, ou talvez se chame Trontem. De qualquer jeito... Trontem é da hora, hein? Esses nomes me agrada. Ai, não precisa complicar. Como a fusão só dura 30 minutos, o nome vai ser o de menos. Tô tentando importar. Quem que vai ter a consciência? O Goten ou o Trunks? Ou os dois têm a consciência? Acho que já estão começando. Oh! Finalmente vão fazer. Oh, deu certo. Tão brilhando. Vão evoluir. O que vai acontecer? Meu Deus, é realmente, iria explodir o templo. Ainda bem que vocês não fizeram lá dentro. O Majin Buu? Não era pra rir, desculpa. Yantia? São eles dois? Mas que coisa horrível. Espero que possam voltar ao normal. Assim não dá pra fazer carinho neles. Dá. Então, essa é a fusão que o Goku falou? Essa que é capaz de superar os poderes de Majin Buu? Eles viraram o próprio Majin Buu, mano. Tomara que eles consigam. É isso. Agora entendi. Era isso que o Goku se referia quando disse olho por olho e dente por dente. E gordo contra gordo. Acho que vão fazer alguma coisa. E a gente cala a boca. Olha só, ele começou a correr. Ele correndo, que engraçado. Cansou. É, imaginei. Puxa vida, fracassaram ao fazer a fusão. Escutem,
Tecnicamente não, né? Foi um erro. Falharam nos passos da fusão. Os dedos de Trunks estavam para cima. Na hora precisam ficar com as mãos fechadas. Assim. Viram qual foi o erro? Muito bem, façam a fusão mais uma vez. É, como é que faz? Tem que esperar 30 minutos? O que estão esperando? Vamos, voltem ao normal. Como posso voltar ao normal? É, então. Acho que vai ter que esperar 30 minutos. Goku! Vou esperar que passe os 30 minutos. Por aí, mais ou menos. Você não ainda... nem Goten, não é? Pelo menos vai se acostumando, tipo, ao fusão. Por que tem essa aparência? Mas o que foi que... Ele tá com o cabelo do... Como é que chama o cara lá de Black Clover? Que tem o bastão de fogo? Meu nome é Gotenks. Ah, eu sabia, não falei que se chamava Gotenks? Tá, então ele tem uma outra, tipo, uma personalidade totalmente diferente, é isso? Não é nenhum nem outro, é tipo uma terceira pessoa. Você primeiro, você... Ah, não, esquece. Mas vocês conseguiram fazer a fusão? Ai, que legal! Agora já podemos ver a luz de nossas esperanças. Eu não sei se vocês separaram, mas o... Depois que vencerem, Majin Buu pode contar. O senhor Popo fez o L ali. Mas neste momento não temos tempo a perder. Muito bem, vamos lá. Vamos, comecem! Sem dedo pra cima, hein? Errou. O ruim é que vai ter que ficar esperando 30 minutos sempre. Agora é o contrário, agora é ele... Parece uma múmia. Ele ainda nem fez nada e já parece que tá muito cansado. Eu, na vida. Eu acho que na hora de gritar, as pontas dos seus dedos não se tocaram. Façam mais uma vez. Teremos que esperar mais 30 minutos. Oh, não tem como entrar em contato com o Goku e falar assim, Goku, ajuda nós aqui. Vamos, comecem. E aí, dedos se tocaram, nenhum dedo pra cima, deu certo? Desta vez foi perfeito! Finalmente apareceu! Vamos ver! O guerreiro que derrotará Majin Buu! Como é que é o nome que eles chamaram? Gotenks? É isso? Ou Gotenks? Eu só não entendi a da roupa, mas... Da hora. Não tenho certeza, mas parece uma coisa incrível. Pela aparência dá pra notar que ele é muito forte. Claro que é uma coisa surpreendente. Até eu mesma consigo perceber. Dá pra sentir que o Ki dele é muito poderoso. E você aprendeu a sentir o Ki? Finalmente consegui. Vamos esperar 30 minutos para tentarem como Super Saiyajins. Você não acha que está me subestimando além da conta? Parece o Vegeta. Assim como estou de inúteis, mas o que estão dizendo? Dupla nem de inúteis. Conhecem a verdadeira força de Majin Buu. Mesmo que seja um ficou arrogante. Não vai poder derrotá-lo. Não é lógico que vença o Majin Buu. Por que não entende isso? Não me provoque. Tá legal, você que pediu. Eu vou trazer o cadáver de Majin Buu pra você ver que é verdade. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu.
Meu Deus do céu. Rico? O nome dele é Gotenks. Gotenks, tá. Sem o R. Pô, eu fico imaginando os dubladores falando isso, velho. Coitados. Eu não sei se eles tiveram que falar juntos ou separados e o cara foi e juntou no... na edição. Sabe o que eu pensei? Aqueles Pokémon que você... que você troca... level muito mais alto e ele não te obedece, tá ligado? Troca o... Upa, não sei, é que eu nunca upei Pokémon acima do level permitido, mas... mas eu já troquei um Pokémon level muito alto e ele não me obedecia. Era engraçado pra caramba. Tá tipo isso. Mas ó, o design desse Gotenks... da hora. Gostei do cabelo, só não entendi muito bem da roupa ali, mas... é só um detalhe. Já acordou, Sr. Goku? Supremo, o senhor caiu? Já terminou o ritual que estavam fazendo pro Gohan para que ele consiga aumentar os poderes? Continua. Eu vou dormir mais um pouco. Puxa vida. Desde o momento que o senhor adormeceu, só se passaram 2 horas. E como o ritual dura 50, faltam 3 horas para terminar. Pergunta, como é que ele faz para ir pro banheiro? Deve aguentar. Ele faz nas calças mesmo? Eu pensei que ia ter pena de mim. Enquanto isso, Majin Buu... pode-se dizer que as pessoas mais seguras são as que estão dentro de submarinos, porque ele não vai ver. E tá segura lá embaixo da água. Navio aí, ó. Navio não, não tá seguro, não. Meu Deus do céu. Enquanto isso, a fila lá em cima só aumenta. E o Yamadayo só se lascando. Pegou referência de Bapidi? Mergulha, cara. Mergulha, mergulha. Mergulha. Muito obrigado por me ajudar. Olha bem pra ele. Ah, não. Oh, aí é sacanagem. Nossa, que sacanagem. Mas enfim. Voa, figurante! Virou fogo de artifício. Mas ainda acho que nessa forma ele não ganha. É bom isso acontecer pro Gotenks ficar esperto. Oxi.
Ele é poucas, né? Ele é bem poucas. Não tá nem aí. Não fala o nome, já chega já metendo raiozinho na barriga do... Tá um pouco ruim a dublagem. Confesso, tá um pouco estranho. Pois é, né? É igual o Choji, não gosta que fale que ele é gordo? Como você é lento, não pode ser, eu tinha certeza de ter desviado. Não sei como esse cara não tem. E esse é o inchado aí? Ué, o que aconteceu? Você não falou que você ia conseguir derrotar ele? O que aconteceu? Nossa, o exército salvou ele. Mágico, enquanto a armada do planeta estiver presente, não permitiremos que faça das suas. Inicie o ataque! Chega, pai! Vocês não são o adversário mais indicado pra ele! Fujam o mais depressa possível! Eu acho legal que o Majin Buu ele se faz como uma bomba, né? Ele sempre se explode. Tipo, eu sei que ele não tá danificando o corpo dele, ele aumenta a energia dele pra criar uma explosão, mas tecnicamente ele tá se explodindo. Olha lá. Deu ruim, né? Aquele monstro me deu uma surra que eu nunca posso esquecer. Eu avisei vocês. Agora prestem atenção. Sua luta com o Majin Buu será daqui a um dia. Enquanto isso, vocês vão treinar duro. Assim que aumentarem bem seus poderes, a técnica da fusão será mais eficaz. Ficou claro? Teria que fazer um Super Saiyajin, não teria? Não seria melhor? É isso que eu quis dizer. Mano, legal, gostei. Eu só mudaria uma coisa, mas vocês sabem. Eu só falo, mas... A fusão foi um verdadeiro sucesso. Mas é um gosto pessoal meu mesmo. São suficientes para lutar com Majin Buu. Será que Gohan vai conseguir aumentar seus poderes com esse ritual? Os únicos que podem salvar a Terra dessa catástrofe são Gohan e Troten. Quer dizer, Gotenks. Ah, narrador, você meteu essa mesmo? Ah, enfim. Ai, nossa, mano, tá coçando no olho. Meu Deus.
O que que eu mudaria? Tipo, eu entendo que, né, como é uma fusão e tal, eles estão falando igual, né, estão falando juntos. Só que, vocês perceberam que teve uma hora que ele, tipo, ele falou pra caramba, e aí ficou embolado, um falando em cima do outro e tal, não tava, tipo, sincronizado a voz deles. Claro, se for falar pequenas coisas como, não, saiam daqui e tal, aí beleza, aí sem problema nenhum, não embola tanto. Mas teve uma hora ali que ele ficou falando pra caramba e tal, e aí embolou. Eu colocaria uma outra pessoa pra dublar. Qual o problema? Se ele vira uma outra pessoa, por que não uma outra pessoa dublar ele? E ainda colocaria um efeito de eco. Acho que seria mais interessante fazer do que colocar duas pessoas falando e meio que ter esse risco de embolar uma coisa na outra. Não sei se lá mais pra frente talvez eles mudem isso, talvez não. Mas acho que seria mais interessante fazer assim, uma outra pessoa, uma terceira pessoa dublar a terceira pessoa, né? Porque assim, pelo que eu entendi, Goten e Trunks, quando eles se fundem, viram uma outra pessoa, né? Tipo, não é um que tá no comando, nem outro que tá no comando. Eles viram uma outra pessoa. Então, por que não uma outra pessoa dublando ele? Enfim, mas eu acho que seria mais fácil e mais, assim, legal colocar uma outra pessoa dublando. Claro, que não saia muito da característica do personagem, né? Não coloca, tipo, uma voz do Freeza narrando, não, é dublando ele. Mas, tipo, uma voz um tanto quanto parecida e tal, com um efeito de eco que eu acho que seria da hora. O problema, como eu falei, como é na voz, não sei se tem esse problema, tipo, na versão americana, na versão japonesa, não sei o que lá e tal. Quem escolheu isso foi o estúdio brasileiro, então é, tipo, responsabilidade do estúdio brasileiro. Enfim, eu não sei se eu pesquiso essa cena em inglês e japonês pra ver se é a mesma coisa. Eu tenho medo de tomar spoiler, é melhor fazer isso não. Me responda aqui nos comentários que é melhor. Fechou? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, falou e até mais.